bravo, bravo, inspirador, belo. Sempre me fascinou cada detalhe do espetáculo da vida. As cores, o movimento, as sequências de notas e sons que se relacionam reciprocamente de modo a formar um todo harmônico. Uma linha melódica. Um encontro. E o que é a vida se não um encontro? Não é o conhecimento da humanidade sobre as coisas baseado no encontro das noções de matéria, espaço e tempo? Civilizações antigas, babilônios, egípcios, maias, astecas, tentaram decifrar um enigma da vida. E hoje, no auge do conhecimento humano, o mais perto que chegaram foi: vida é o período que decorre entre o nascimento e a morte, e por extensão, é o tempo de existência ou funcionamento de alguma coisa. Mas e se eu te contasse que antes do começo da existência já havia um começo? Antes da forma, algo já estava formado. Bastou o simples encontro daquele que já era antes do início, com sua ideia daquilo que haveria de ser, e tudo então se tornou. Esse mundo passou e suas noções passaram a existir. Tempo. Grandeza física presente em todas as áreas e cadeiras científicas. Presente no passado, no presente e no futuro nunca ausente. Início, fim, alfa, ômega. Registro, memória, tempo. Indispensável para qualquer criação. Mas um mundo material não existe sem mim. Matéria, substância física. Matéria-prima de um mundo palpável. Seja sólida, líquida ou gasosa, a porta de entrada desse mundo. Quem ousaria tentar viver, se mover ou existir aqui sem um corpo material? Isso que vocês chamam de aqui sou eu. Espaço. Vocês dois só existem por minha causa. Sem um espaço para que eventos aconteçam, onde você poderia registrar? Eu não tenho tempo a perder com seus discursos equivocados. Nessas suas palavras, não temos espaço para esse tipo de comportamento. Ah, quer saber? Eu vou evaporar e volto quando terminarem. Ah, tempo, matéria e espaço. Desde o princípio vocês vivem em harmonia, por que tentar alterar isso agora? Desde o princípio. Quem é você para falar sobre tempo comigo? Eu? Eu já existi antes do começo. O Eterno me criou primeiro. Eu entrei em cena antes do mar, das fontes, das águas, antes que as montanhas fossem esculpidas e as colinas erguidas. Eu já estava com ele. Eu era sua companhia. Aliás, eu vi quando ele colocou o limite às águas. Sim, estabeleceu e colocou a terra, os limites todos. Eu estava lá. Eu ouvi quando ele disse que haja luz. Desde o princípio, o Deus Criador, bem antes do tempo existir. Em meio às trevas, sua voz ecoou, no caos a luz fez surgir. Sabe?
abres a boca em vão. E quando tu falas, a vida e a ciência, o som de tua voz seguirão. E ao teu falar, se formam ao fluir do teu soprar, se revelam tua glória. Eu também vejo teu amor em todo teu falar. Sete dias foi o tempo utilizado para finalizar toda a criação. Tudo está em seu perfeito estado, em harmonia. Matéria, você está chorando? Eu não estou chorando. Eu só estou no meu estado líquido. Olha só para isso. Que perfeição. Olha para esses corpos. Quando você tem talento pra alguma coisa, não tem pra onde fugir. Eu, boa no que faço? Eu não sei se tem espaço pra vocês nesse mercado, mas aonde eu chegar, eu coloco vocês lá junto comigo. Quanta petulância! Eu não sei de onde você tirou a ideia que os corpos dos dois é trabalho seu. Foi o próprio Criador com suas mãos que os criou. Sim, sim. Mas o pó da terra é matéria. Queria que ele fizesse os dois de quê? De vento? O material usado é bom, querido. Argila ou minerais, compostos quimicamente por silicatos de magnésio ou alumínio hidratado. Mas puro barro. É oxigênio, é potássio, é carbono, é ferro, é sódio, é titânio. Você está invadindo meu espaço. Ah, espaço, você precisa se dilatar. Você é pequeno, limitado, mas é gato. Quê? É ingrato, eu quis dizer ingrato. Aliás, quanta ingratidão, eu nunca vi espaço. Silêncio! Um minuto de silêncio, matéria. O que algo foi? De errado acontecendo. O que houve? Um som. Como de um cronômetro. Eu estou em contagem regressiva. Não seja ridículo. Você é o tempo. Nós viemos da eternidade. O eterno quem nos fez. Tem alguma coisa acontecendo comigo. O que foi?
Eu não sei, tem alguma coisa... começando a me assustar, o que foi? Alguma coisa acontecendo na minha cabeça, tem alguma coisa ruim acontecendo. Como isso é possível? O espaço entre o céu e a terra aumentou. É uma distância muito grande, eu não consigo achar um número para expressar a distância. Nós precisamos chamar logo a Senhora Sabedoria. Ela vai saber o que fazer antes que seja tarde demais. É, Senhora Sabedoria... nós queremos falar um pouquinho com a senhora. Talvez a senhora esteja um pouco ocupada. Não seja ridículo, ela nunca vai te ouvir desse jeito. Sabedoria, onde você está? Senhora, nós Sabedoria, precisamos de você. Precisa nos dar um apoio. Onde você está? Sabedoria, nós precisamos de você. Com a velocidade que se aproxima da luz. E venha, eu disse venha. Designa no âmbito da mecânica um movimento de queda livre direto naquilo que é perpétuo. Perpétuo, eu disse perpétuo. Eu sinto astênia e atáxia. Falta de coordenação motora, perda de memória, pouco de fraqueza. Ela já chegou, tá? Ela já... desculpa, adoração espontânea, worship. Senhora Sabedoria, nós precisamos te falar uma coisa. Existe algo de errado que não está certo. Um desequilíbrio. Alguma coisa está fora do lugar. A palavra correta é desconexão. O pecado entrou no mundo e por meio dele o homem passou a conhecer a morte, que agora está... regendo o seu tempo. A matéria começou a se deteriorar e realmente existe um espaço entre a criação e o Criador. Adão e Eva trocaram ouvir a voz do Senhor para ouvir a voz da serpente enganosa. Mas uma promessa foi lançada. O Eterno disse que o fruto da mulher viria para esmagar a cabeça da serpente. Mas então, e depois? O que aconteceu? Eu mostrarei a vocês. Tempo. Procurem seus registros. Um homem nascido em Ur dos Caldeus. Ele atende pelo nome de Abraão. Procure exatamente o dia em que ele foi chamado. E Deus disse a Abraão: saia da tua casa, da tua parentela, da casa de teu pai, e vá para o lugar onde eu te mostrarei. Em ti serão benditas todas as nações. Abençoarei os que te abençoarem, amaldiçoarei os que te amaldiçoarem. De ti farei uma grande nação. Aí está a promessa. Em ti farei benditas todas as famílias da terra. O prometido, o enviado, o fruto da mulher, também seria o abençoador das famílias. O tempo passou e a promessa permanece. No Salmo 89, 2 e 3, podemos ver aqui, olha. Vemos novamente o prometido sendo mencionado. Está escrito. Tu dissestes: fiz uma aliança com o meu escolhido, jurei ao meu servo Davi. Estabelecerei a tua linhagem para sempre e firmarei o teu trono. E por quanto tempo nós devemos esperar até que o prometido venha? Ah, tempo. Você é sempre ansioso. Aguarde, ele virá no tempo determinado desde a fundação do tempo. Mas onde? Onde ele nascerá? Em qual direção nós devemos ir para achá-lo? Espaço, há um homem que pode te ajudar. Procure o profeta Miqueias. E tu, Belém Efrata, posto que pequena entre os milhares de Judá, de ti sairá o que governará em Israel, e cujas saídas são desde o tempo antigo e desde os dias da eternidade. Mas como saberemos quem é o prometido? Por favor, nos descreva como ele é. Matéria, esse privilégio eu darei ao profeta Isaías. Porque um menino nos nasceu, um filho se nos deu, e o princípio está sobre os seus ombros, e se chamará o seu nome maravilhoso: Conselheiro, Deus Forte, Pai da Eternidade, Príncipe da Paz. Do aumento deste principado e da paz não haverá fim. Sobre o trono de Davi e no seu reino, para o firmar e o fortificar com juízo e com justiça, desde agora e para sempre, o zelo do Senhor dos Exércitos fará isso. Eu estou sentindo alguma coisa no meu ombro. Eu estou sentindo o peso do pecado. O peso do pecado no meu ombro. Eu estou sentindo. Pelos meus cálculos, não resta muito tempo para a humanidade. A iniquidade tem se multiplicado rapidamente. Aguarde. Esperem. Vocês ouviram. Ele virá. Como no Egito Deus providenciou o cordeiro, por esse meio também virá o cordeiro que tira o pecado do mundo. Aguarde.
Ele virá. Enquanto isso, de geração após geração, todos precisam ouvir os poderosos feitos do Eterno. Vamos! Vocês ouviram? Uma geração deve contar a outra geração, de tempos em tempos. E onde houver um coração com fé, que a palavra seja proclamada. Até que o prometido seja materializado diante dos nossos olhos. Resta esperar. Tempo. Quanto tempo mais nós temos que ficar aqui? Eu não sei. Talvez mais alguns séculos. Séculos? Há quantos anos nós estamos aqui?
Bom, pelos meus cálculos, 400 anos, 8 meses, 24 dias, 17 horas, 14 segundos, 15, 16... Tá, já entendi, eu já entendi. Nós precisamos de respostas, tem alguma coisa errada. Por qual motivo o Eterno ficaria tanto tempo sem nos dizer nada? 400 anos de silêncio? Eu tô ótima. Vocês sabem o que uma vaca foi fazer no espaço? Não? Ela foi encontrar com o vácuo. E o que o cromossomos disse pro outro cromossomos? Não faz. Cromossomos felizes juntos. Ai, quer saber? De verdade, eu tô muito bem. Espaço, você sabe, assim, um pouco sobre a lei da atração? A lei da atração diz que os pensamentos das pessoas, conscientemente ou inconscientemente, ditam as realidades das suas vidas. Ou seja, se você quer muito alguma coisa e só pensa nessa coisa, o universo vai trazer pra você. Espaço, dois corpos sempre se atraem no universo, mutuamente com a força do produto da matéria. Que isso? Eu vou te dar um tempo, um tempão, pra você pensar na possibilidade. Sabedoria, se você não vier aqui agora, eu juro, mas eu juro que eu vou... Espaço, eu estou aqui. E devo dizer que... vocês realmente formam um belo casal. Não, eu nunca tive nada com essa maluca. Nunca tive nada com a maluca. Nunca. Nenhuma possibilidade. Jamais. Nada. Coisa nula. Insignificante. Pequenina porção. Maluca. Sem juízo. Doida por você. Doida por você, espaço. Fica tranquila, matéria. Com o tempo, você esquece ele. Isso é um bom conselho, Tempo. Gente, peraí, não é possível. Será que só eu tô preocupado com tudo que tá acontecendo aqui? Estamos atolados em uma nuvem de maldade e iniquidade. No mundo jaz o maligno e o pecado está em todos os lugares. Em todos os lugares tem pecados. E 400 anos de puro silêncio do Eterno. 400 anos, e vocês não acham isso normal? 400 anos sem o Eterno nos dizer nada. E ninguém viu um Salvador rasgar os céus e nos puxar pelas mãos. Você devia prestar mais atenção. Ela? Ela vai nos salvar? Ela não. Quem está dentro dela? Só um minuto. Deixa eu ver se eu entendi. Nós estamos há séculos esperando que o Salvador venha em um berço de ouro, com trombetas angelicais. E você está me dizendo que ele está dentro da barriga dessa mulher. O filho dela é o nosso Salvador. Ele é mais que o filho dela. Ele é o próprio Filho de Deus gerado pelo Espírito Santo. Seu nome é Yeshua. Que protuberância. É enorme, é gigantesca. Imensa! Será uma barriga colossal de linda. Não faz o menor sentido! Isso vai contra a lógica e as noções de volume! O volume? Volume! Volume é a capacidade que um corpo tem de armazenar uma substância. Deus não pode ser contido ou medido. Nenhum ser humano seria capaz de conter o tamanho de Deus dentro de si. E sem contar nas noções de tempo. Para ele existir, para ele nascer, ele precisa se submeter à minha cronologia. Está na mercê do meu compasso. Eu preciso concordar com ele, senhora sabedoria. Eu não acho que seja uma boa ideia ele vir ao mundo desse jeito. Se ele vir ao mundo em um corpo material, estará sujeito às minhas leis. Seu corpo material vai perecer, adoecer, acabar em algum momento. Vai dar ruim. Tudo que vocês estão dizendo faz todo sentido se estivéssemos falando de alguém comum. Mas vocês se esqueceram que estamos falando daquele que tudo criou. Ele é o senhor do tempo, o arquiteto do espaço e o modelador da matéria. Aquele que segura o mundo com a palma de suas mãos, escolheu ser segurado pelos braços de uma moça judia. Ora, se está sendo difícil para vocês compreenderem isso, imagine como não está sendo para Maria! Não
Maria, tu sabias que o teu bebê andaria sobre as águas? Será que tu sabias que teu filho, a humanidade, salvaria? Tu sabias que o teu bebê era a verdadeira luz, e que ao beijar seu bebezinho beijavas o próprio Deus? Maria, tu sabias que o teu bebê faria os cegos verem? Será que tu sabias que teu filho a tempestade acalmaria? Tu sabias que o teu menino viria nos redimir, e que o filho a quem tu deste a luz iluminaria a ti? Tá difícil, Maria. Eu sei que você tá com muita vergonha. Eu sei que as pessoas estão te acusando e que você não sabe nem o que dizer. Mas há uma grandeza em você. Sim, há uma glória em você. Há salvação dentro de você. Há uma história em você, um projeto, um chamado, algo tão poderoso que vai tocar gerações e gerações e gerações. A salvação dentro de você, Maria. Há uma luz, uma glória tão grande dentro de você. Você só precisa.
precisa continuar. Você só precisa não desistir. Não desista, Maria. Não desista. Naqueles dias, César Augusto decretou que todos passassem pelo recenseamento. Maria foi com José para Belém, cidade de Davi. Enquanto estavam lá, chegou o momento de nascer o prometido. Chegou a hora. O neném irá nascer. Nós precisamos de mais tempo. Ande logo, espaço. Arranje logo um lugar. Um lugar, um lugar. Dá licença. Você não tem um lugarzinho para uma criança nessa... Ó, não vai nem sujar nada. A criança nasce, chora e a gente vai embora. Não tem? Não. Ele não tem. Dá licença. Dá licença. Você não tem um lugarzinho. É você mesmo que está aí atrás da câmera. Um lugarzinho para a criança nascer. Pode ser um estúdio que você revela. Nós não temos mais tempo. Espaço, arranje logo o lugar. As dores estão aumentando. Ela não vai conseguir suportar muito tempo. Dá licença. Por favor. Não tem um lugarzinho. Pode ser um lugarzinho que a senhora faz bolo. Só para a criança nascer. Não vai nem sujar. Vamos nem usar as suas panelas. Não tem? Ai. Não. Por favor. Ela não tem. As contrações estão aumentando. Vocês não vão deixar um bebê nascer numa calçada qualquer. Ei! Com licença. Alguém tem um espaço para uma criança nascer? Alguém? O Salvador do mundo precisa de um espaço. Ele deu tudo a vocês. E é assim que vocês retribuem, com portas fechadas. Abra um espaço. O Salvador precisa nascer. O corpo dela já está no limite. Nós não temos mais tempo. Nós falhamos. Eu sinto muito. Nós tentamos, mas nós não conseguimos dar um lugar digno para Jesus nascer. Não conseguimos. Matéria, você acha mesmo que aquele que criou todas as coisas não providenciaria também um lugar para o seu filho nascer? Espaço. Onde está o Salvador? Me diga em que lugar ele está. Em uma pequena manjedoura. Desde o início dos tempos, um Salvador nos foi prometido. Nós ficamos séculos e séculos esperando. Esperando um homem que fosse mais forte do que todos os poderes que esse mundo pode subjugar. Mais forte o bastante para refazer um elo quebrado entre Deus e os homens. E quando finalmente esse dia chega, você está me dizendo que ele não nasceu em um palácio, em um berço de ouro, com os olhos do mundo sobre ele, para o evento mais importante de todos os tempos. Ao invés disso, ele estava em uma manjedoura, cercado por animais e perfumado com palha. Onde há sabedoria nisso? Eu sinto muito por te frustrar. Mas foi exatamente isso que ele fez. O nosso Salvador não nasceu mesmo no palácio. No alto de um palácio restrito, não. Sabe qual é o problema de vocês? É que a mente de vocês é só matemática, racional e lógica. Mas quem pode conhecer a mente do Senhor? Quem pode dar sequer um conselho para Ele? Os seus planos, os seus sonhos são muito mais elevados que os nossos. O Salvador não nasceu mesmo no mais alto de uma torre restrita. Ele nasceu num lugar tão simples e acessível que até animais poderiam estar com ele. Porque ele é Deus Emmanuel, Deus conosco. O Deus que se assenta no trono, mas ao mesmo tempo se assenta do lado, no banco bem ao lado. E aqui está, diante dos nossos olhos, o prometido, o fruto da mulher, o Salvador, o Messias, o Deus eterno, maravilhoso, conselheiro, Deus forte, príncipe da paz. E como devo registrar esse momento? Bem, diga que o
verbo se fez. O verbo se fez carne e habitou entre nós no mesmo espaço. E vimos a sua glória, como a glória do unigênito do Pai, cheio de graça e cheio de verdade. Presos no pecado, separados da luz, era necessário um resgate, movido por misericórdia e bondade. Deus enviou seu Filho pra vos libertar. Deixou a sua glória, o verbo carne se fez, e a humanidade recebeu o Rei. Emmanuel, Deus conosco está, a estrela brilhou no céu e a criação deu glória. Messias.
Naquela noite, os reis magos fizeram do céu um chão para pisar. Fizeram dele um mapa para encontrar o Salvador. No caminho, compartilhavam a experiência inacreditável de saber que aquele que há tanto tempo eles esperavam, eles estavam prestes a conhecer. Levaram de presente mirra, ouro e incenso. Mas na noite do Natal, os anjos também se apresentaram para entregar ao rei que eles já conheciam há muito tempo. O presente? Adoração. Pois não há como conhecer Jesus de perto e não o adorá-lo. Grande rei dos judeus.
Deus é eterno. Deus é eterno. Deus não mora no mundo das medidas. Deus não está submetido às categorias de tempo, espaço e matéria. Deus é eterno. Deus não sofre o tempo. Deus não envelhece. Deus não adoece. Deus não apodrece. Deus não tem volume. Deus não tem densidade, não tem forma, não tem textura. Você não pega em Deus. Deus não engorda. Deus não emagrece. Deus não ocupa espaço. Você não pode medir Deus, porque Deus é eterno. Deus está fora, absolutamente fora das categorias de medida. Diferentemente das coisas da criação. As coisas da criação, não da eternidade, da criação, elas têm medida. Deus é espírito, Deus é eterno, então Deus não tem medida. As coisas do espírito não têm medida. Você não mede amor, generosidade, compaixão, misericórdia. Você não mede justiça, verdade. Você não mede liberdade. Você pode até medir o valor de uma oferta financeira, mas você não mede solidariedade. Você pode medir em metros quadrados o espaço de um apartamento. Você não mede o afeto de quem divide o mesmo teto. Você pode medir a velocidade com que um carro se desloca para levar você ao saguão do aeroporto, mas você não mede saudade. As coisas do espírito e da eternidade estão fora da medida. Deus é eterno. Deus não tem medida. Deus não cabe. Deus não cabe. A menos que escolha caber, como no Natal. No Natal, o Deus que não cabe escolheu caber. No Natal, o Deus que não cabe escolheu caber numa pequena vila chamada Belém. No Natal, Deus escolheu caber no ventre de uma menina mulher recém-saída da puberdade. No Natal, o Deus que não cabe escolheu caber no minúsculo espaço de centímetros de uma manjedoura, um berço de palha. No Natal, Deus escolheu caber num corpinho um pouquinho maior do que a palma de uma mão. O Natal é isso. O Natal é a história do Deus que é eterno, que não cabe, mas escolheu caber. O Natal é isso, é o Deus eterno trazendo para dentro de si aquilo que aos nossos olhos é muito insignificante. Deus se fazendo história, entrando no tempo, no espaço, na matéria, compartilhando a nossa sorte por amor de nós. A imensidão desse universo é tão extraordinária e fala de um Deus que não tem medida, porque alguém já disse que o universo deve ter aproximadamente 13 bilhões de anos. O planeta Terra tem aproximadamente 4 bilhões de anos. E o ser humano, que alguns acreditam que tem apenas 6 mil anos, na verdade tem 4 milhões e meio de anos. O homem sapiens, o homo sapiens sapiens, tem 400 mil anos, 90 mil anos. E Deus que não tem medida, nessa imensidão toda, a gente se sente quase que uma poeira insignificante. Das coisas insignificantes que existem nesse universo, presente, eu. Mas Deus escolheu trazer para dentro de si as coisas que aos nossos olhos são
insignificantes. O Natal é isso. É Deus trazendo você para dentro dele. O Deus que não cabe, escolheu caber para nos fazer caber nele para sempre. No Natal, Deus fez ecoar por toda a eternidade que ele está disposto para sempre a ter dentro de si o tempo, o espaço, a matéria. No Natal, Deus disse que as coisas que aos nossos olhos são insignificantes cabem nele, desde aquela primeira noite de Natal, quando Deus escolheu caber em Jesus. Quando Deus escolheu caber em Jesus, ele disse para nós: vocês cabem dentro de mim. Isso é Natal. Feliz Natal, Ibabe. Feliz Natal. Feliz Natal para você, para sua casa, para você e para sua família. Feliz Natal. Saiam por aí e ouçam os anjos cantando que nasceu Jesus. Saiam por aí cantando que nasceu Jesus. Vivendo um Feliz Natal e desejando a todos um Feliz Natal. O Deus que não cabe, escolheu caber. O Deus que não cabe, escolheu caber em nós. Porque um dia escolheu caber em Jesus. Feliz Natal. Feliz Natal, Ibabe. Feliz Natal, Ibabe. O menino nasceu. Fique de pé, vamos celebrar juntos. Por todo lugar, fala e pede.
anotando.